Conservando memórias e seduzindo o presente, existe uma região mesmo no cimo de Portugal. É uma região feita de história, uma história cheia de saberes e sabores. Os castanheiros carregados vão soltando os ouriços que voam pelo chão. De espinha dobrada, homens e mulheres apanham o delicioso fruto que é o ouro que os vai sustentar durante todo o ano. Picam as mãos, mas beijam a alma e os bolsos desta gente. Quentes e boas, cruas, cozidas, assadas, acompanham peixe, carne e os doces, e as compotas, e a cerveja. Todos os outonos, quando os ouriços galanteadores, nas noites frias e úmidas, declamam, entre réstias de luar, silenciosos poemas e danças, são a certeza de um ano abundante, generoso para as gentes destas terras. Chegou a altura das castanhas, da água, pé e do bom vinho. Escusado será dizer que é tempo de São Martinho. Adeus, povo de Carrazedo, rodeado de castanheiros, quero-te de coração, meus amores primeiros. E agora, coma. Coma castanhas judias, delicie-se. O seu outono será diferente na companhia deste fruto delicioso.